Pando, Salve, pessoal, rapaziada. Tô gravando aqui também. Vamos que vamos, mano. Nova série em vida real. E, cara, é a primeira vez que tô com esse jogo no canal. Vamos ver o que a galera vai pensar, hein. Vambora. Bora, bora, bora. E aí, Gui, beleza? Demorou, galera? Estrala o dedo no like aí, já apoia a série que a gente vai começar forte. Só lembrando, o Fabinho tá gravando, o Gali também tá gravando, então passa no canal de todo mundo aí que vai estar tá na descrição que o bagulho vai ser show, hein? Desde já avisando a rapaziada que esse primeiro episódio vai ser o único episódio um pouco fora do contexto da série. Esse primeiro episódio aqui, galera, a gente, só no começo, ele vai ser o primeiro episódio que vai ter intro. O resto não vai ter mais intro, tá? Então isso aqui é pra vocês conhecerem, a gente tá explicando aí como é que vai ser, né, rapaziada? Pois é. Então vamos, vamos aproveitar que a gente tá chegando aqui nessa cidade, a gente não conhece nada, então vamos procurar algum lugar pra gente ficar aí, galera. sim, Ver sim. Vê se vamos, a gente vamos. aluga algum vamos. lugar. Vamos procurar um lugar pra gente, né? Rapaz, Fazer aí, conhecer a cidade e tal. E a gente teve um azar antes, cara. Furou, pegou da minha saveira. Tive sorte que o galho tinha os negócios aí juntos, senão tava ferrado, mano. É. É, é malandro. Aqui é a roda também aí, a furação é a mesma né, do seu, então ficou de boas. Pois é, Agora Não, se, fosse meu, se fosse o meu carro, tava perdido, que a roda do meu carro é muito maior. Então vamos atrás do galho ali pra gente achar algum lugar pra gente ficar, né? Então, cara, eu já tive uma vez nessa cidade aqui. Eu já passei aqui nessa cidade uma vez. Então, tipo assim, eu sei que aqui tem uns apartamentos, tá ligado? Aqui onde a gente tá. Aqui, uhum. ó, à direita aqui tem uns apartamentão, mano. Malandro aqui, tá ligado? Bem aqui, ó. Tem uns api aqui, ó. Que é umas oficinas aqui de carro, porque essa cidade tem um, dois circuitos, né? Ela tem um uhum. circuito de Fórmula 1, tá ligado? E um circuito de kart. O circuito de Fórmula 1 também é usado como circuito de outro, vários outros tipos de, né? de de corridas e tal, tá ligado? Uhum. Então, não é só isso. Então, mano, eu vou dar uma, dar uma mostrada pra vocês como é que funciona aqui, que eu já vim aqui uma vez, então vamos conhecer essa cidade aqui mais. Às vezes tem alguma coisa nova que eu não sei também, vai saber. Cara, pra mim aqui é tudo novidade, é. eu não conheço que não. É, eu também, eu passei ah. só uma vez aqui, tô meio que mais ou menos só me lembrando das coisas. Mas você vê aqui comigo, Gui. Você lembra aquela corrida de kart que a gente fez uma vez? É, eu acho que era saiu. isso mesmo que eu tava tentando então, lembrar. Foi aqui, tá foi aqui nessa cidade, ó. foi aqui. Pois é. Vamos lembrar, relembrar, né? A cidade, como que era? Quando é que é, vocês vieram cara, aqui? aqui faz tempo? Ah, ah já, já faz... tem um tempo, hein? tem faz um tempo? Já. É. Aqui nesse lugar aqui, os caras fazem encontro de carro aqui, ó. Nessa garagem, tá vendo aqui? Pode crer. Os, os caras fazem encontro de carro, de som, automotivo, etc. Eles fazem olha essas paradas aqui. Muito legal, cara. Esse canto aqui, pra cá, que da hora aqui, hein? Olha só o... É. Nossa, olha que bancada autônoma lá, né, mano? Você é, é louco, velho. Ali, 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 ali se eu não me engano, tem um circuitinho, né? os kart. É, tem um kart, circuito ali. Circuito pra kart? Uh -huh, Acho que é. Ali é o circuito de... Fórmula 1, na verdade, né? Fórmula 1? Aham. Uh -huh. Vamos dar uma esticadinha aqui? V vamos Vamo ver como é que tá as rodovias aqui. Ah, rapaz. Motorzão desse Golzinho. Acabei de comprar esse Golzinho aqui, cara. Tá, tá de boa, nem mexi em nada. Só veio com essas rodinhas orbital aqui, tranquilão. Cara, esse Civic aqui ele já é mosca branca. É difícil de se achar, velho. É, eu tô ligado. O VTECão. Essa ver tá quase voando, doido. Ah, Anda pra caramba o né? Puxa. O meu pegou 140. Ó, oh, girou, girou, época. girou. Nossa, <laughs> moleque. Tá oh, girando família. lá atrás. Girou, aí, mano. Girou, aham. Bateu? Tipo, ela girou do nada, tá ligado? É porque Ele tem tá... buraco, tá ligado? E fica esperto, cara. Vamos tomar cuidado, porque aqui a gente não conhece as rodovias, tá ligado? Não, então não às conheço. vezes pode pegar um desnível aí e rodar. Ixi. Nossa, velho, oh, a, a gente vai o, ter que oficina. O Fabinho já bateu a saveira, nós né? vamos ter que procurar uma oficina na cidade aqui já agora. Olha não, só, vamos. deixa eu dar uma olhada aqui na saveira então, dele, como é que tá. Nossa. Nossa Dá uma sarrafada na lateral ali, Foi ó. Ficou muito feio. Ih, será que? Será que deu PT nessa verde do Fabinho? Não, pelo que eu tô vendo aqui, só a lanterna aqui deu uma zoada, ah, essa... tá ligado? É, vai ter que ser funilaria aí, hein, cara. Vai, é, aí, vai. vai ter que, que passar na funileira. Caramba! Bom, oh, demorou então, vamos pra dentro vamos da cidade lá. ali. Vamos ver vamos o que, que a gente acha ali pra dentro. Vambora. Vamos lá, vamos lá. Vamos, vamos ver lá. se a gente Vai, acha tá algum, por... algum mecânico, sei lá. Nossa, uhum. vamos, vamos tentar ir com cuidado agora, né? Pra não acontecer a mesma coisa com nós. Pois esse é, né? o, o Fabinho se ficou um pouquinho entusiasmado. Ele falou: Ó, oh, vamos dar uma esticada agora. Foi lá e fez cagada. É, né? foi, querer, foi querer esticar demais. Olha aí o que aconteceu, tá vendo? Verdade. <laughs> Rapaz, gostei desse golzinho aqui, viu, Gui? Rapaz do céu, top demais, moço. Gostei demais. O interior dele tá bonito pra caramba. Tá com a, a tapeçaria dele tá bonita, cara. Oh, foi difícil. 89 esse gol aqui, tá originalzinho. Ô, essa aveia aqui, é 89 sim, né? também. Os caras querem comprar, mas eu não vendo não, É relíquia, cara. Você acha que eu vou vender minha saveira? Ah, mas nem ferrando. Faz, te... faz tempo que você tem essa saveirinha já, Fabinho? Eu tô com ela há 10 anos já. Eu sou o segundo dono dela. Você é louco, cara. Segundo ano, Eu já, peguei então. ela com o meu primo, então eu sei que ela é bem cuidada, entendeu? Então eu posso ficar uh -huh. preocupado. Só que, uh -huh. tipo, não adianta o cara cuidar e eu pegar e já bater ela aqui, é a primeira vez que eu me acidentei com ela hoje, nunca tinha acontecido nada. Ixi, é pois isso aí. É. Rapaz, ó, eu lembro, se eu não me engano, Gui, você lembra aquele rapaz lá, o, o Flávio? O cara que tava mexendo com. que era mecânico de kart? Você uh -huh. lembra dele? Lembra. Não, esse cara aí acho que ele pode ter o contato de alguém, ou ele mesmo pode estar tá arrumando o carro do Fabinho, né? É? Vamos, vamos entrar pra cidade então aqui pra nós é ver. Como que é o nome dele? Sim. Como que é o nome dele? Sim. Então, ah, Flávio. O nome dele é Flávio. Flávio, peraí, Flávio, eu lembro de um Flávio. Peraí, Flávio, Flávio. Qual que é o sobrenome dele? Deixa eu ver se tem alguém aqui. Pô, tem um cara aqui, ó. Deixa eu trocar a ideia aqui, você tá aqui. reto aqui? Você tá no, reto que? Se se tá no reto? que eu me perdi aqui. É. Ah, tem um cara, tem um cara aqui, ó. Deixa eu trocar uma ideia com o cara aqui. Ó, deixa Flávio deixa eu tô vendo no retrovisor, vai reto aí, ó. Perguntar pro maluco aí. Ei, irmão, você sabe quem que é o Flávio, mano? Você conhece o Flávio? Ixi, o cara não quer falar nada? É louco, hein? mano. O tiozão tá quieto ali, só tá olhando, não tá falando nada. Que ele é muda, hein? Vou sair fora daqui, rapaz. Cara é meio ignorantão, né? Que tá não sabe nada. Não gostei não gostei de não nada. Não, não. Não, não. Abre o GPS aí, vamos ver o que, que a gente tem aí pra dentro. Não, pode ficar tranquilo ali que eu vou. Que aqui eu conheço aqui, ó. Não sei onde então, eu tô. demorou então, vambora então. Vamos colar ali, cara. Você lembra do túnel? Eu lembro que a gente passava dentro do túnel e chegava sim, perto sim. do dos uns negócios de corrida também. É Vamos pra ver pra se cá, a gente... ali na frente é. ali. Ah, papai do céu. Oi, eu não lembrava que essa cidade aqui era grande desse jeito, não. Pois não é, né, É que a gente, conheceu a, gente só conheceu, muito, né? a gente só conheceu a parte da, aquela parte onde faz as corridas também, né? A gente não uhum. conheceu muito o, o, o resto da cidade e tal, né? Só foi aquela parte mais é. das, onde fazem as corridas. Ah, agora beleza, agora já sei onde que é que a gente tá. Eu tá lembro demorou. dessa estrada, você lembra, lembra dessa estrada aqui que sai lá atrás do, do, do circuito lá? Ah, é perto mais do ou menos, né? mais ou menos. E aí, Fabinho, como é que tá as coisas aí? Rapaz, tá, tá, tá complicado, tá fumando, eu, tô, eu tô muito preocupado agora, mano, porque essa veio, nossa, era minha Rerica, cara, amassei ela. Será que, será que deu, deu BO de motor essa aí? Mas a direção tá certinha, não tá torta? Não, não, tá tranquilo, aqui. Ah, então tá de boa. Ah, demorou. Só que agora, ó, ó, o prejuízo, né, cara? Eu cuidei lá tanto, agora do nada foi fazer esse descuido aí. Vacilo meu, pô. É. Agora vai ter que arrumar um trampinho dentro da cidade aí pra dar um jeito nela, né? É, vai ter véio. que arrumar um serviço. Ou senão, cara, eu tô ligado que tem um, umas corridas de rua aqui, cara, que é meio legal, mas dá um dinheiro, hein? Dá tá dinheiro? É, mas tá ligado, né? Que nós tá chegando aqui. É, velho. Ninguém conhece, oh, né? Ó, e outra, cara. Eu já não tô com os laudos aqui junto, mano. O negócio lá que nós me fuçamos esses tempos lá no motor, lá. Tinha que ir lá levar lá pro Detran, mas a gente não foi. Então isso aí já vai me ferrar se os caras pegarem, mano. Então, é, tem que tomar cara, cuidado. É, tem que ver, Tipo, eu já mexi no motor dela, mas eu quero dar mais uma aumentada, tá ligado? Não, é bom que a gente mexe no motor dela, depois regulariza certinho. Então. É, isso é verdade. Dá uma mexidona no motorzão dela aí, a gente troca ideia com o rapaz lá, vê o que a gente consegue arrumar, né? Tá vendo que essa cidade é cheia de propaganda de corrida? Não sei se vocês é. perceberam. Aham, uhum, Aqui, tem propaganda de corrida pra tudo quanto é lado. Bom, pelo que eu lembro, cara, eu acho que a gente consegue. Uh, tem outro maluco aqui, ó. Vê se você consegue falar com aquele cara ali, Gui. Eu vou ficar esperando aqui, porque vai que, né? Ali eu na direita aqui. ali, tá vendo? Vê se eu troca ideia com ele lá, tá ele. aí? Acho que a gente vai achar a oficina aqui, mano. Pô, mas tem que ir lá, lá na frente mesmo? Então tá bom. Ó, oh, o cara falou que ia lá pra frente, velho. Só que o cara tá meio rouco, tá ligado? Ele passou aqui no hospital porque ele tava meio rouco e ele tava falando baixinho. E falou Demorou. que ia ir pra frente, mano. Demorou então. Demorou, vamos embora, vamos ir para frente. Acho que já tô vendo mais ou menos onde que é o lugar, aqui. vamos ver se a gente vai achar. Ah, é aqui ó, é aqui ó. É aí? Vendo, aqui, aqui, né? tá ah, do lado verdade. aqui. Ah, verdade. Bem que o cara falou, é só ir para frente. Vamos, vamos aí, ver ó. se a gente consegue achar ele em algum pit stop ali, né? Ele deve estar tá em algum é. desses pit stops. É bom ó. que o Fabinho que... já deixa o carro dele aí já, né? Vai ter que arrumar. Vai ter é, que Essa, só, só que parece que os pit stop tá tudo fechado, tá vendo? Mas eu acho que a gente tá na parte de trás, né? É, vamos dar uma olhada. Vamos voltar ali que nós já pega olhando em todos, né? Vai que tem. É. Vamos bem de boa, tranquilão, né? Porque vai que tá tendo algum evento aqui, alguma coisa. Eu tô olhando aqui pra ver se eu acho alguém aqui, ó. Uhum. Por enquanto, nada. É, a gente nada. pode deixar o carro aqui e ligar pra ele depois. Ou oh, né? a gente pode entrar aqui e ficar esperando. O que, que você acha? Era no um stop 18 aqui que ele trabalhava, você lembra? Esse aqui, uhum. ó. Vamos dar uma paradinha aqui e ficar esperando ele? Vamos, vamos. Fazer ah, o seguinte. Olha ele lá é em cima aí, ó. ó ele tá aí em cima olhando pra você, ó. Aonde? Em cima aí, ó, de laranja, ó. Em cima? Na parte de cima? Tá. É, ele tá na parte de cima aí, ó. Deixa eu ver. Tá stalkeando ali, ó. Aí chegou aqui, ah, ó. Ah, tô vendo, ele tá ali, ó. Ele tá ali. É? Safado, rapaz. Já tá ali em cima, só na lá, ó. Rapaz. Alô, dá uma buzinada pra ele. Ah, viado. Vamos entrar aí. Qual é, vamos... mano? Bota o carro ah. aí, ó. Eu vou colocar o carro aqui, deixar o carro na Maria aqui, né? Aí a gente vai bem deixar de o Fabinho aí pra ele arrumar também. Tem que arrumar, tem que arrumar, o negócio que tá feio, hein? Então, rapaziada, a gente vai ficando por aqui. Próximo episódio aí, mano. Não vai ter mais narração. A gente vai deixar o carro do Fabinho aí pra ele dar um trato, porque o Fabinho não conhece a pista, né? Rodou e deu um pequena amassada ali na lateral da Saverosca. Mas bem direto. Então é isso aí, mano. O hum. que, que vocês acham aí de nós passar essa noite aqui no. Nas acampas num, num, num Pit desse aqui? Fechou, é, mano. cara, eu acho, eu acho um lugar, pô, acho um lugar muito foda, muito bom mesmo pra gente estar, tá, né, mano? Uh, deixando o carro já e depois já trocando ideia com o Flávio aí, né, mano? E arrumando o carro do Fabinho, depois né, já sai aqui na correria e vê aquele corre lá da, das corridas ilegais lá que eu falei, né? Fechou, pois mano. é, mano. Mas é isso aí, então, vamos deixar o carro aí. Então demorou. É nós. Valeu. Fechou.